Tá bom, assim tá bom. Ajuda? Assim ajuda um pouquinho? Ah, não, não. Pelo amor de Deus, velho. É, pra botar pressão, vai, Ellie. Bota pressão aqui também, Marvin. Marvin, bota pressão aqui. Ih, tá gostando, vou parar. Sejam bem-vindos ao mapa do Minecraft. Aqui a gente vai gravar Minecraft, olha aí, qual o nome do mapa? Ai, que injusto. Como é difícil ser branco nessa sociedade de hoje. Que unfair. Será, velho? Será, mano? Será que tem como deixar o like aí embaixo? Não vai cair o seu dedo não, mano. Não tem ninguém cobrando pra postar vídeo aqui não. Dá o like logo aí. Bom, rapaziada, nesse vídeo eu tô jogando... eu joguei Minecraft junto com alguns amigos meus. O Marvin, o Luke e o Ali Ventura. E a gente tava jogando o pior mapa do Minecraft. Eu passei muita raiva. E esse mapa, além da dificuldade dele, além dele ser um mapa mega difícil, a gente ainda jogou em 4, sendo que o mapa era feito pra uma pessoa. E ficou muito bugado. A gente bugou várias vezes o mapa. Foi bom. E é isso, antes de a gente ir pro vídeo, queria pedir pra vocês me seguir nas redes sociais. Por que você não me segue, mano? Você tem algum problema? Me segue agora, tá aqui, ó, na minha cara, ó. É isso, deixa seu like, se inscreve no canal, tô de volta. E dá uma olhada aí no comentário fixado. Salve, galerinha do canal, sou o Faik. Aqui é o editor. O Faik conseguiu um emprego, que são as lives na Buia. Esse vídeo foi gravado durante uma dessas lives. Além disso, você também consegue Minecraft grátis, Steam Card e até Pix. Dá uma olhada na descrição ou comentário fixado e te vejo por lá, seu filho de uma puta. Ô, se o Luke continuar batendo em todo mundo, eu vou banir ele. Vou botar o microfone certo aqui, peraí. Bota, bota. Tô assim, meu senhor. Caralho, mano. Ah, não, vou bater nesses caras. Fala, galera da live! Tá bom, assim tá bom. Ajuda? Assim ajuda um pouquinho? Ah, não. Pelo amor de Deus, velho. Tem, vai. Vou botar pressão, vai, Ellie. Bota pressão aqui também, Marvin. Marvin, bota pressão aqui. Ih, tá gostando, vou parar. Galera, vem pra cá. Galera, vocês estão me escutando de novo, galera? Vocês estão me escutando? Tô te escutando. Sim, calma que antes o Ali tem uma mensagem pra gente. Desce aí, fica. Cara, tem uma mensagem. Mano, peraí, deixa eu fazer minha mensagem. Faz a intro aí, faz a intro do mapa. Sejam bem-vindos ao mapa do Minecraft. Aqui a gente vai gravar Minecraft, olha aí, qual o nome do mapa? Unfair Minecraft, tamo aí 4 pessoas, tá ligado? Para, por favor, tá doendo muito. Eu espero que todos tenham entendido, mano. Tá bom, vamos lá, cara. Minecraft, Unfair Minecraft. Ai, que injusto. Como é difícil ser branco nessa sociedade de hoje. Por que unfair? Tá bom, vamos começar então. Abra o baú, Marvin, vai. Tem nada no baú, pô. Caralho, tem nada no baú. Aê! Viu que injusto que é, Marvin? Você achou que ia ter uma coisa? Ah, não, mano. Aí... Eu vou abrir esse baú, mano. Aí, ó, peguei um negócio. O que você pegou? Peguei um negócio, mano. Ó. Ele pegou um machado. É totalmente um machado de diamante. É um machado de diamante. Não é, galera. Não é. Ali, não é. Não é um machado de diamante isso aqui. Por quê? Por que que ele já tinha ido? O que tem aqui? O que vocês pegaram? Oh, eles pegaram aí. Pedra. Não pegamos nada. Pegaram sim. Ih, rapaz. O que a gente pegou é segredo. Faz alguma coisa com essas pedras, gente. Dá pedra! Pra um negocinho. Aqui. Dá pedra agora. Não serve nada. Ali, bate nele. Agride esse cara. Agride esse cara agora, Ali. O Luke, não esse cara aí. É o cara errado. Esse daí é o outro. Não é isso. Não. Aí, pedra, aí, pedra. Morreu. Cadê? Esse cara aqui também tem pedra. Esse cara também tem pedra. Aí, caralho, dali. Aê, Unfair Minecraft, uhul, acabou aí. Não foi, Ai. Você falou errado. Ele tá demorando muito pra conectar. Ele falou errado, Fique. Fala não, de novo. Não, falei certo. 27, 767. O meu tá conectado pra sempre, mano. Ele não quer ir. Eu entrei. Aê, vai rolar entre de novo. Entrei. Boa. Aê, Unfair Minecraft, vai dar certo, família. Cadê o Marvin? Cadê o Marvin? Não. Cadê o Marvin? Aê. Aê! Olha a música. Oh, que isso? Que creepy, que velho. Que creepy. Don't think you have... Cadê o Marvin? O pior é que vai acontecer isso tudo de novo quando o Marvin entrar. Uma hora eu entrei. Eu tô falando, não faz os bagulhos. Ai, eu não tava correndo. Gente. Vai, galera. Ah, não, de novo. Esse moleque é doente, velho. Que mapa foda, vambora. Isso foi tão inesperado. Para de iniciar, mano.
Ah, mano. Esse mapa é bom, mano. Tô gostando desse mapa, mano. Ah, não. Ah, não. Eu odeio quem tá fazendo isso. Aê, vamos ver a intro com o Marvin agora. O Marvin tá na intro. Aí, Marvin, gostou da intro? Aê, vocês estão prontos? Caralho, por que eu tô invisível, mané? Pra mim eu tô em espectador, vai. Que porra é essa? Peraí. Vai. Aí, ó, tá todo mundo pronto. Faz o teu, faz o teu. Assim como todos já estavam esperando, vai aqui. Não. Assim como todos já estavam esperando, vai aqui o anúncio agora do mapa sendo gravado no Minecraft. Nossa senhora! O mapa do Minecraft com os amiguinhos, sou fake, o Mago, o Luke e a Aventura. Aqui vocês vão. Não, faz isso! Por favor, não! Aí, ó, começando o mapa, você tem aqui um barco de água, tá ligado? Também tem um baú com um negócio de pedra atrás. Minecraft é um aê! Seja começou! Feliz, seja feliz, ó. Começou então, pessoal. Aí, abre o baú. Yeah. Ué? Yeah. Não dá pra abrir. Ah. Marvin. Desgraça! Galera, quando um morre, todo mundo morre. Pera aí que eu vou. Galera, não morre, galera. Oh! Galera, dá pra abrir o baú daqui de cima, galera. Isso dá vai, não, cara. Dá assim, não. Dá assim, vai bem no cantinho, no shift e abre ele. Ah, não. Tem que abrir sim, ó. Mãe, aqui, ó. Peguei. Aí, caralho. Peguei no cantinho. Como tá. É que faz agora? Ela vai... Não, Ali! Caralho, peraí que a gente não tá fazendo certo, mano. Vamos ver assim, não! De novo a intro. Eu só quero passar no primeiro passo. Tem que pegar o machado e cortar a árvore. Ah, pode crer. Nossa, esse cara é um gênio, mano. Peraí. O que aconteceu, galera? Não quebra a árvore. Ali no meio do bagulho ali da lava tem vegano, mano. A gente pode tentar fazer assim, ó. Por baixo, ó. Porque daí por baixo vai cair, mas vai cair em cima. É quando você quebrar esse aí que cai, ó. Aí, ó, caiu. Ahá! Mapa lixo! Achou que ia me trollar, foi trollado. Trollaram o mapa, ai, mano. Ai. Ih, não dá pra fazer ponte, Ari. E agora? Pra que a gente tinha que pegar madeira? Pra nada. Ah! Não, bom, galera, vai resetar tudo. Mano, eu acho que vocês estão fazendo errado, mano. Pera aí, aqui. Não. Eu acho que... Ah, não, Ali, você é um... Galera, sorteio de Minecraft original. Os 10 primeiros que comentarem eu odeio o Ali Ventura podem estar participando desse sorteio. Adquirem já o seu Minecraft original apenas odiando Ali Ventura. Nossa, mano, o cara faz isso e eu fico... Eu podia colocar um bloco aqui em algum lugar, apareceu. Sai daí. Aprende a jogar aí, mano. Olha aí, mano. É muito ruim. Mano, talvez a gente tenha menos de 12 de case, vocês sabem, né? Talvez, mano. Minecraft já não é um jogo muito feito. Você já parou pra pensar que não? Não. Talvez, porém sim. Porém. Vocês também estão com um efeito de bruxismo aí no Minecraft? Bruxismo, mano. É porque tá dando crise já, nervosa. A gente tá vendo o menino. Oh! Galera, descobri. Caralho, o que você fez, doido? Só que eu fiz errado. Aprende. Consegui, família. Vai, família. Como é que é? Speedrun. Vai. Todo mundo imitando um macaco no cio. Rápido, porque me ajuda. Ei. Eu não vou conseguir pular a linha, tô sentindo. Você tá de zoeira? Esse jogo não foi feito pra passar assim. Não, mas a gente consegue, eu confio. Eu existo. Deixa eu tentar fazer um bagulho. Pera. Vai. Nossa, esse cara. Eu sou uma lenda, moleque! Não sprinta! Ai, o Marvin caiu. Ah, o Marvin se matou. Vem que é não. Shift, por favor, fica de shift. Vem. Vamos devagarinho. Com esperança. Ah, não, velho. Olha lá. Ah, eu não acredito que olha. Agora não vai mesmo, mano. Tudo bem, vem ali. Ah, não acredito que eu sou fake, tá lá na frente. Eu tô sozinho, meus amigos são zumbis. Vai, sou fake! Não! Tudo bem. Mas eu morri! Não. Por quê? O que que você fez? Era só ficar parado. O Ali se matou. Foda-se. Não fui eu. Ah, mano, foi o Luke, tio. Desculpa. Aqui, ó, esse daqui do meio, ó, ele é troll. Ó, esse daqui também é troll.
Todas essas slimes são troll, velho. Tá, mas o que, que tem que fazer nessa slime aí? Essa aí vai pra baixo? É, cuidado, cuidado, cuidado. Lá embaixo tem um void gigante. Só que bem aqui, exatamente aqui, embaixo desse bloco, tem uma passagem secreta que a gente pode... Calma, calma, já sei o que eu vou tentar fazer. Checkpoint. Agora a gente tem que voltar, eu acho. Vai Ai, lá, meu Deus, lá. Será que é pra voltar, velho? Qualquer coisa... Não. Não era pra voltar, família. Ah, voltamos tudo! Mano, mas resumo que tá do falando, mapa, mano? Não conseguimos passar. Ah, não. Ah, não, mano. Ah, não. Ah, não, fechei, fechei. É isso, mano. Nossa, essa foi a pior experiência que eu já obtive em toda a minha vida. Ô, mano, eu gostei da intro, pelo menos, mano. Nossa, cala a sua boca. Nunca mais fala comigo, Aliventura. Irmão, você tá louco? Se tu não fala mais comigo, mano, eu...